Vou começar. Um, dois, três e. Oi, gente, tudo bem com vocês? Essa semana eu tô muito feliz porque nós completamos 500 inscritos no canal. Então, pra comemorar isso, eu vim trazer uma tag pra vocês me conhecerem um pouquinho melhor. Eu achei uma blogueira que postou 20 perguntinhas sobre ela e algumas coisas relacionadas ao blog. E eu vou transferir isso pro meu canal no YouTube. Espero que vocês gostem. A primeira pergunta é. Por que seus pais escolheram esse nome para você? Minha mãe disse que. Meu nome é Laís Caroline. Minha mãe disse que viu uma menininha uma vez num ônibus chamada Laís, que ela achou uma menininha muito bonita. E eu tenho uma prima chamada Nádia Caroline, e minha mãe era apaixonada pela minha prima e quis homenageá-la colocando Caroline. Qual a peça do guarda-roupa que você não consegue viver sem? Calça. Principalmente calça jeans. Na verdade, eu acho que faz mal pro corpo, mas eu acho ela muito versátil. Dá pra ficar chique, dá pra ficar simples. O que você não sai de casa sem? Celular. Meu marido morre se eu sair sem celular de casa. Qual é o seu animal de estimação? Eu não tenho nenhum animal de estimação. Eu sempre tive cachorro e gato, mas no momento eu não tenho nenhum. Doce ou salgado? Salgado. Qual o seu maior sonho? No momento, eu tô com muita, muita vontade de fazer um curso de Libras, a língua brasileira de sinais. Porque eu tô convivendo com alguns surdos num ambiente que eu convivo na igreja. E eu tenho muita vontade de conversar com eles, mas eu não sei me comunicar com eles. Então eu quero muito aprender. Qual é o seu maior defeito? Eu sou detalhista com algumas coisas que não precisa ser, eu acho. Eu acho que tem horas que isso é um defeito, tem horas que isso é uma qualidade. Porque as coisas, assim, que eu faço ficam sempre muito organizadinhas, mas eu acho que eu passo da conta de até que ponto é necessário isso. O que você prefere? Brinco, colar, pulseira ou anel? Eu prefiro brinco, mas eu não uso nem brinco, nem colar, nem pulseira, nem anel. Mas eu acho que o brinco ele é mais fácil de deixar na orelha e não esquecer de usar, mas eu acho tudo muito bonito. Que tipo de flor você prefere? Eu não tenho uma flor preferida. Eu gosto de flor, eu tenho algumas plantinhas na minha casa. O que você está querendo comprar? Estou querendo comprar brincos, colares, anéis e pulseiras, justamente porque eu uso muito pouco e eu acho muito bonito. Você acha que às vezes você acaba comprando produto sem necessidade? Não, eu sou muito, muito, muito econômica e pouquíssimo consumista. Para eu comprar uma coisa, eu tenho que estar com muita, muita necessidade, eu tenho que estar valendo muito, muito, muito a pena. E mesmo às vezes quando está valendo a pena pelo preço, eu não compro porque não tem necessidade. Qual é o seu perfume favorito? Não tenho, só não gosto de perfume muito doce. Você é uma pessoa sociável? Eu acredito que sou muito sociável. Eu acho que eu nunca cheguei num lugar e fiquei por mais de uma hora sem conhecer pessoas. Eu sempre converso sobre alguma coisa e mesmo que eu vá num lugar sozinha, eu sempre consigo fazer amizade com alguém. Você é uma pessoa vingativa? Não, na verdade eu sou uma pessoa até um pouco trouxa. Qual a sua marca de maquiagem favorita? A mais barata que tipo... Você bebe energético? Sim, não com frequência, quando necessário. Fiquei acordada há muito tempo e preciso estar acordada em algum lugar. Prefiro café, mas eu tomo energético. Você pretende se casar? Já sou muito bem casada. Quanto ao seu blog, está como você quer ou tem algo que queira mudar? Vou transferir isso para o meu canal no YouTube. Na verdade, ainda não está como eu quero porque eu não tenho dedicado tempo suficiente para o meu canal. Eu acho que eu queria uma estrutura melhor, queria ter uma câmera, eu queria conseguir editar melhor os meus vídeos, mas eu sou péssima para isso. E eu queria conseguir dedicar mais tempo, eu queria ao menos voltar a colocar vídeos semanais. Você espera chegar aonde com o seu blog? Na verdade, eu não esperava nem chegar a 500 inscritos, porque eu acho que eu sou uma pessoa pouco interessante. Então, para mim chegar onde eu cheguei já é alguma coisa que é uma coisa muita. Vocês conseguiram me entender? Mas eu pretendo chegar a ajudar pessoas. Então, se eu já consegui ajudar alguém, eu acho que eu já cheguei onde eu queria chegar. Quantas horas você fica na frente do computador por dia? Na verdade, eu não abro o computador todos os dias. Mas se contar como celular, eu fico muito tempo. Eu perco muito tempo, na verdade. Tempo que eu preferia não gastar em redes sociais. Toda hora eu tô dando uma xeretadinha, tô vendo o que que tem de novidade. Eu me comunico muito com as pessoas pelo WhatsApp, principalmente por mensagem de voz, porque eu tenho muita preguiça de escrever. As 20 perguntas foram essas. Eu espero que vocês tenham gostado, conhecer um pouquinho mais de mim. Eu pretendo gravar mais vídeos sobre esses, mas falando sobre outros assuntos.
E eu espero que nós nos vejamos a semana que vem.